Galera, bom dia pra todos vocês, beleza? Aqui, rapaz, eu estou no sítio Jequeri. Aqui interligado com o Povoado de Poeira. Agora eu estou saindo daqui, vou mostrar pra vocês aqui as paisagens, as estradas, beleza? Vou passar pelo Lagoa da Serra, Lagoa da Areia do Sirico e depois Lagoa do Inchu. Talvez eu não chegue com essa gravação até lá, né? Faço outro, beleza? E é isso aí. E nós estamos juntos e misturados. Lembrando pra vocês, continue deixando aí o joinha, que ajuda bastante o canal do Tinga Tizil. Ativa o sininho aí pra receber as notificações, pessoal. E é nóis, estamos juntos e misturados, beleza? Preparar meu equipamento aqui pra me seguir a viagem. Pra mostrar pra galera aqui as estradas. E tá bonito pra chover, viu? A noite choveu bastante. Pelo jeito vai chover de novo. Dá uma olhada aqui, pessoal. No meu equipamento aqui, pra ver se tá ok. Tá tudo beleza aqui. Não. Pensei que tinha alguma coisa errada aqui, mas não tem não. Aí, vem comigo aí, tamo junto.
beleza? Essa aqui é Lagoa da Serra. Lagoa da Serra aqui. E deve ficar pulando aqui na gravação, por causa que tem esse caçamento aqui, pessoal. Aqui é Lagoa da Serra, zona rural aqui da cidade de Estrela de Alagoas, beleza? Galera gritando.
Galera, aqui já é Lagoa da Areia do Sirico. É isso aí, ó. Lagoa da Areia do Sirico aqui. Tá aí, né? Beleza. Uma paradinha aqui. Galera, agora nesse momento aqui eu vou finalizar aqui esse vídeo, beleza? Lembrando pra vocês que aqui é Lagoa da Areia do Sirico. Aqui é a zona rural da cidade de Estrela de Alagoa. E, por gentileza, agradeço a todos que sempre estão deixando o joinha aí pra fortalecer o canal do Tinga Tizil. Muito grato a todos vocês. Ative o sininho aí pra receber as notificações, pessoal. E é nóis, tamo junto e misturado, beleza? Pra vocês um ótimo dia, forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.